A sucessão familiar é um processo que acontece quando a família está alinhada com seus objetivos e propósitos. A geração de renda, a gestão compartilhada e a qualidade de vida são fatores essenciais nesse processo. Na região norte do estado, a atividade da suinocultura está atraindo os jovens a permanecerem ou até mesmo retornarem ao meio rural. Vamos até o município de Novo Barreiro conhecer algumas dessas histórias. A atividade da suinocultura como oportunidade para jovens permanecerem ou retornarem ao meio rural. Esse é o cenário que vem crescendo no município de Novo Barreiro, através do incentivo de políticas públicas, do trabalho da extensão rural e do desejo das famílias rurais em realizar a sucessão nas propriedades. O caso da sucessão rural aqui já vem sendo tratado, né, há vários anos, e a suinocultura aí vem cada vez mais mostrando para nós que é possível. Meu nome é Luan Socol de Araújo, eu tenho 27 anos e nós começamos com a suinocultura faz 2 anos. Eu tive que sair trabalhar fora, 8 anos e 2 meses eu trabalhei fora, por não ter outro modo de viver aqui no interior, sabe, a propriedade é pequena, né? Agora faz 2 anos que eu voltei, daí o pai conseguiu fazer o chiqueiro, eu pude voltar, se não fosse o chiqueiro eu acho que não teria voltado, né, tinha continuado lá. Quanto expectativa, assim, com relação à atividade, de ter retornado, no caso, à propriedade e fazer a sucessão aqui? Ah, tá, gostei muito de lidar, é muito bom e temos com esperança aí que logo, logo conseguimos fazer mais uma possível, né? Temos com essa esperança de poder fazer mais uma, né? Então o plano é sempre aumentar sempre, e continuar sempre. Aqui na propriedade evoluindo. Ah, se Deus quiser, não precisamos mais sair agora. Ah, segurar o filho também, né? Não deixar sair. É o principal objetivo agora. É da tua sucessão fazer mais uma sucessão. Sim, ah, segurar meu guri aí 100% aí, segurar ele aí com nós. O crescimento da suinocultura no município de Novo Barreiro deve-se ao investimento das famílias nessa atividade como uma alternativa de geração de renda e foi também impulsionado por políticas públicas municipais. Novo Barreiro possuía em 2006 apenas 4 produtores de suínos. A partir de 2006, aí, com um projeto municipal de incentivo à suinocultura, se intensificou um pouco mais os trabalhos nessa atividade. Hoje, Novo Barreiro consta aí com 26 produtores que estão na atividade, aproximadamente 54 mil suínos, né, alojados no campo e mais uma creche com 4 mil suínos. Né. Esse processo se dá hoje, o produtor demonstra o interesse, né, em fazer a pocilga, vai até a Emater faz esse intercâmbio entre o produtor e a integradora e através do incentivo aí das licenças ambientais, né, isenção do licenciamento ambiental da prefeitura e também a terraplanagem aí que não é cobrada, é com custo zero para o produtor. Então hoje a gente consegue fazer um bom trabalho nessa atividade, ela está garantindo renda para nossos produtores e também garantindo a sucessão familiar na propriedade. Meu nome é Juliana Ruiz da Silva, eu tenho 17 anos, eu moro aqui em Novo Barreiro. Eu ainda não terminei o ensino médio, estou no segundo ano e eu ajudo meu pai a tocar a propriedade. Tu gosta de ficar no meio rural, teus planos para o futuro? Ah, eu gosto muito daqui. Eu acabei me acostumando, acabei gostando e eu não penso em sair daqui. Eu penso em continuar tocando, porque eu não tinha muita certeza antes do que eu queria. Às vezes eu pensava em sair daqui. Não tinha muita certeza se era aqui mesmo que eu queria ficar, se eu queria continuar no interior. Depois que o pai colocou o chiqueirão, né, começou a suinocultura, eu vi que aqui eu podia tocar, podia dar tudo certo. O interesse do jovem, somado ao apoio da família, é o pontapé inicial para um processo de sucessão familiar. O planejamento de fazer o galpão foi num... Eu ia muito seguido lá na Emater, e eles me falaram, né? E eu já tinha sondado por aí que tinha vários galpão de suínos que tá dando certo, né? E eu achei que seria o melhor passo para nós ficar na agricultura. Com, na verdade, a gente que é pequeno agricultor, né? Que hoje está dando um bom resultado, né? E como é que é para vocês poder oferecer isso, né? Uma opção da filha também permanecer e continuar tocando aqui a atividade de vocês na propriedade. Ah, é uma alegria, né? Pelo menos ela se interessou, ela gostou e
E tá ajudando e esperemos que ela continue gostando e continue nos ajudando, né? Trabalhar em família é diferente, é melhor. É diferente, bem melhor, né? Nós sempre consideramos a sucessão rural no campo como elemento de gestão das unidades de produção familiares. Sendo assim, sempre recomenda-se que esse debate seja feito entre a família e os jovens desde cedo, ou seja, na busca de uma gestão compartilhada, mas sempre levando em conta aquilo que o jovem pensa, aquilo que ele quer. E aqui em Novo Barreiro, onde a atividade da suinocultura ela é muito forte, a sucessão familiar está sendo feita ligada à suinocultura, mostrando que quando o jovem tem renda e faz aquilo que ele gosta, a tendência de dar certo é muito grande. Em relação a esse trabalho com os jovens de Novo Barreiro, né, nós estamos colaborando e fazendo uma proposta deles para intensificar o apoio na área de gestão econômica dos empreendimentos deles e também na gestão e manejo dos dejetos de suínos, ou seja, pensando na questão ambiental, mas principalmente na ótica de transformar os dejetos produzidos nas instalações, na criação, em uma oportunidade na agricultura.